Onde é que por causa de mim? Olha, anda para aqui. Anda para aqui. Como é que se chama? Pois não, vai. Já tenho um atalho. Vai lá buscar. Muito boa tarde, então. Agora sim, ouvem-me? Ainda não? Aí atrás ainda não ouvem? Pronto, está bem. Eu vou falar alto a ver se me faço entender. Boa tarde, eu sou o Padre José Nuno, sou capelão do Santuário de Fátima e estou aqui para vos abençoar a vós e às caravanas que vós conduzis por esse mundo além. Não ouvi. Autocaravanas. Autocaravanas, peço desculpa. Isto é uma gafe de quem não está habituado ao dialecto da tribo. Cada tribo tem o seu dialeto e eu o vosso não conheço muito. Para vos abençoar a vós e às vossas autocaravanas, abençoando as chaves que tendes entre as mãos. Aqui ao meu lado está o Pedro, que é um autocaravanista infantil e que já tem entre as mãos, suspensa nas suas mãos, a água benta que vamos utilizar para abençoar então as chaves que trazeis. Temos também entre as mãos um pequeno folheto onde podeis encontrar o esquema da celebração que vamos fazer. E eu convido-vos a começar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz do Senhor, que é o caminho, a verdade e a vida, esteja convosco. Convido-vos a cantar um canto que fala de caminho e do destino último de todos os caminhos. Que alegria quando me disseram: vamos para a casa do Senhor. Os nossos passos se detêm às suas portas, Jerusalém. Então cantámos todos outra vez. Que alegria quando me disseram: vamos para a casa do Senhor. Todos os nossos caminhos têm como destino último o que Jerusalém significa. Deus é o nosso destino. É nesta certeza, a certeza de que Deus é o nosso destino e que Jesus Cristo se fez o nosso caminho, é nesta certeza que vos convido a viver este momento de oração e de bênção. Invoquemo-lo para que ele abençoe as vossas autocaravanas e vos proteja com as suas mãos a todos vós que nelas percorreis as estradas e a própria vida. Diz o livro do Deuteronômio: escuta, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma e com todas as tuas forças. As palavras que hoje te prescrevo ficarão gravadas no teu coração. Hás de recomendá-las a teus filhos e nelas meditarás, quer estando sentado em casa, quer andando pelos caminhos, quando te deitas e quando te levantas. Palavra do Senhor. O mais importante está aqui dito: Deus acima de tudo. E é a consciência de que Deus acima de Deus se encontra acima de tudo e que é Ele
O destino último das nossas vidas é a consciência disto que transforma qualquer viagem numa peregrinação. Sabeis que há tempos morreu um filósofo que olha para... teve uma particular capacidade de olhar para o tempo que estamos a viver e deixou escrita uma obra muito forte, que vós devias ler, que se chama De Peregrino a Turista. Ele diz que o homem de séculos anteriores deslocava-se na vida como um peregrino. E que o homem do nosso século, do nosso tempo, se desloca como um turista. O peregrino deslocava-se orientado para Deus. O turista desloca-se apenas, visita aqui, visita ali, visita acolá, mas sem ter um destino último. Aquilo que vos convido nesta tarde é a seres capazes de, na vossa vida, de fazerdes das vossas vidas, nas vossas autocaravanas, dar-vos um sinal do verdadeiro sentido da vida humana, que é deslocar-se com um destino. Deslocar-se para um destino. E esse destino é Deus. Hoje fizeste os peregrinos deste lugar. Porventura, muitas outras vezes, aqui viestes como peregrinos nas vossas autocaravanas. Recolhei o sentido deste lugar, o sentido que este lugar confere às vossas viagens. E neste tempo em que os homens, tantos e tantos, se perdem apenas a fazer turismo, que as vossas viagens sejam sempre peregrinação. Isto é, qualquer que seja a viagem, onde quer que vades, levai sempre Deus como destino. Que as vossas viagens sejam sempre viagens em que Deus tem lugar, em que Deus é lembrado. Se calhar muitos de vós têm pendurados no retrovisor um terço. Deixei que vos pergunte, quantos de vós rezam o terço na autocaravana? Não é para responder. Até porque estava tanta gente com o braço no ar que ia ser complicado. Caríssimos, vós... a questão é a seguinte, o homem é essencialmente, originariamente, um ser caminhante que se desloca no espaço. E isso manifesta-se. A autocaravana e o autocaravanismo é uma expressão desta condição radical mais funda do homem. Uma expressão dos nossos tempos, daquilo que em cada tempo da história encontrou a expressão, que é o homem é um ser caminhante. Sede a expressão da verdade do homem, porque tanto quanto caminhante, o homem é naturalmente um ser religioso. E desde cedo, o ser caminhante e o ser religioso, estas duas realidades se entrançaram numa só. E o caminhar se fez peregrinação. Nas vossas práticas de autocaravanismo, estas duas realidades, o homem que caminha e o homem que caminha para Deus, se juntem numa só. E onde quer que vades, sede peregrinos. E lembrai a todos que o homem é um ser peregrino. Vamos cantar. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Oremos humildemente a Jesus nosso Senhor, caminho que nos conduz à pátria celeste, dizendo, dirigi os nossos passos, Senhor, nos vossos caminhos. Dirigi os nossos passos, Senhor, nos vossos caminhos. Senhor Jesus Cristo, que socorreste os discípulos quando navegavam sobre o mar,
e os livrastes do perigo. Assisti-nos sempre com o vosso auxílio nas tempestades desta vida. Dirigi os nossos passos, Senhor, nos vossos. Senhor Jesus Cristo, que vos fizestes companheiro de viagem dos discípulos a caminho de Emaús, abençoai os nossos passos e aquecei os nossos corações com a vossa palavra. Dirigi os nossos passos, Senhor, nos vossos caminhos. Senhor Jesus Cristo, que nos confiastes como filhos a Maria, vossa mãe, dai-nos por sua intercessão segurança e bom êxito nos vossos caminhos, para que possamos finalmente contemplar o vosso rosto e viver na vossa alegria para sempre. Peço então que ergais agora as chaves das vossas autocaravanas. Deus omnipotente, Criador do céu e da terra, que na vossa infinita sabedoria confiastes aos homens a realização de obras belas e grandiosas, nós vos pedimos por todos os que utilizarem estes veículos, para que percorram o seu caminho com precaução e segurança. Com a sua prudência, tornem seguro o caminho dos outros e, quer nas viagens de descanso, quer nas de trabalho, sintam sempre a companhia de Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Senhor, dirija os vossos caminhos para que vivais em paz e alcanceis a vida eterna. Amém. Agora vou-vos propor cantar uma canção que é Santa Maria do Caminho. Estamos em Fátima e há uma canção que fala de Santa Maria, se calhar alguns de vós conhecem, que é assim. Vem, vem connosco, vem caminhar, Santa Maria vai. Vem, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vai. Vem, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vai. Vem, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Então agora encontramos-nos às 18h30 na Basílica da Santíssima Trindade. A Basílica da Santíssima Trindade é redonda, o mundo é esférico. O autocaravanismo pode encontrar nesta forma circular da Basílica da Santíssima Trindade um modo de dizer aquilo que fazeis. Circulais o mundo, circulais pelo mundo, como peregrinos do mistério de Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. A 13 de maio, na Ave, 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 Ave,
levai-a convosco, que ela tem-vos consigo. Amém. De uma maneira particular, esta palavra de boas-vindas se dirige a vós que participais nesta peregrinação de autocaravanistas. Bem-vindos também vós que, através dos meios de comunicação, nos acompanhais, sentindo-nos convosco aí, onde quer que estejais, que nós temos connosco aqui. Autocaravanista, todos vós, atendemos a segunda vela. O Advento é um caminho. É um caminho que nós fazemos ao encontro de Deus. Um caminho que fazemos ao encontro de Deus, pedindo ao Senhor que venha ao nosso encontro. Deixamos-nos encontrar com o Senhor, não mais como de nós mesmos, aí onde os nossos caminhos, muitas vezes, são descaminhados. Onde nos perdemos no caminho, onde perdemos no caminho.